Fala galera, bem-vindo ao Cine Derick, o melhor do cinema você encontra aqui. E hoje é dia de mais um vídeo para vocês, dia de um especial Halloween. Mas antes, vamos para o de sempre? Deixa o like, se inscreva no canal e ative todas as notificações do sininho para não perder nenhum conteúdo. Segunda a sábado, sempre na parte da manhã. E se você não me segue lá na rede social, me siga lá no Instagram, arroba Cine Derick. Lá você encontra tudo sobre o cinema, séries, artistas e, é claro, sobre o canal também. Hoje irei trazer para vocês uma listinha com 7 slasher para o seu Halloween. Isso mesmo, eu procurei não colocar muito os clichêsão de sempre. Eu procurei dar uma modificada nessa lista, trazendo alguns clássicos e alguns mais novos. Espero que vocês gostem. Mas antes, eu queria dizer para vocês que hoje é o vídeo mais feliz que eu vou trazer aqui pro canal, porque eu recebi o elogio de um dos maiores, o melhor e maior canal de terror do YouTube. Isso mesmo, eu estou falando do canal do Jetro. É galera, recebi ontem um elogio do Jetro sobre o meu trabalho, sobre o meu canal, e foi um elogio assim que ó, ficou sensacional. Então antes de eu trazer para vocês essa listinha, vou deixar o trechinho desse elogio aí do Jetro para o meu canal. Logo depois a vinheta, para assim começar com essa lista sensacional. Derick, meu querido, acabei de assistir seu vídeo aqui de terror psicológico. Rapaz, você leva jeito, sim. Tá tudo bem, a iluminação, o áudio, a sua performance no vídeo, sua desenvoltura, tá tudo maravilha. Se eu tivesse que fazer alguma observação, seria na tumba, nas suas tumbas de modo geral. Eu tava olhando as outras ali. Procura uma fonte. Eu acho que essa fonte, se eu não me engano, ela parece muito com Verdana. Não tenho certeza se é Verdana. Se não for Verdana, com certeza é Arial. Procura uma fonte mais, que tenha mais a ver com terror. Uma fonte menos manjada, vamos falar assim. Que chame mais atenção. De resto, tá show. Anthony Perkins em psicose. O tipo do cara que você apresentaria à sua mãe. Bridget, diretor. Irmão. Olá, Sidney. Tá surpresa? Bom, sem palavras depois desse elogio aí maravilhoso do Jetro, vamos para essa lista que está ó, sensacional, com os melhores slasher para o seu Halloween. E nada melhor do que começar ele lá de 2020, eu estou falando de Freak no Corpo de um Assassino. Isso mesmo galera, Freak no Corpo de um Assassino é aquele famoso slasher que tem aquela misturinha de terror, o terror com a comédia de uma forma simplesmente sensacional. Onde temos Millie, uma garota ali que tem seu grupo de amigos, mas ela não é tão popular na escola. Ao mesmo tempo em que há um serial killer que vive a vida ali matando jovens e adolescentes, isso mesmo. E certo dia, a personagem Millie, que é interpretada pela atriz Kate Newton, ela troca de corpo com o assassino, isso mesmo. Ela entra no corpo do assassino, o assassino entra no corpo dela. E claro, o assassino irá aproveitar isso, que está no corpo de uma jovem bonita e atraente, e tentar aumentar seus números de mortos. Freak no Corpo de um Assassino é aquele slasher sensacional. Ele é divertido, ele é assustador, ele consegue desenvolver muito bem tanto o terror quanto a comédia de uma forma incrível. Se você quiser assistir ele, ele está disponível no Telecine. Bom, o segundo slasher que eu vou trazer para vocês é o nosso querido boneco lá de 2013. Eu estou falando de A Maldição de Chuck. Isso mesmo, eu trouxe de 2013 porque todo mundo sabe que depois de O Brinquedo Assassino 3 vieram aquelas patifarias que seria a noiva de Chuck e o filho de Chuck, que puxava mais pro lado pastelão, o lado da comédia. Já a Maldição de Chuck resolveu trazer de volta o elemento do terror e consegue isso de uma forma sensacional. Onde temos a Nika, que após perder a sua mãe, ela irá ter que fazer os preparativos do velório ali, pois a sua mãe ganhou do correio o boneco, que seria o Chuck. Ela acaba sendo morta, todo mundo sabe que quem mata ela é o Chuck, então tem que desenvolver ali as coisas pro velório. É quando a sua família vai até a casa lá pra fazer isso tudo certinho ali, pra ver o que vai fazer. É quando o nosso querido Chuck, o brinquedo assassino, começará a matar as suas vítimas novamente. Dessa vez, mais brutal e sangrento do que nunca. A Maldição de Chuck é um slasher sensacional com um boneco. Vale a pena ser assistido. E se você quiser assistir ele, está disponível na Netflix. Bom, o terceiro slasher que eu vou trazer para vocês é um filme lá de 2009 chamado Pacto Secreto.
Pacto Secreto também é um slasher sensacional para você assistir aí nesse mês do Halloween ou até mesmo no domingão, que já é dia 31, você já pode maratonar todos esses filmes que eu trouxe nessa lista e nas listas anteriores. Pacto Secreto conta a história de garotas, a Cassidy, a Jéssica, a Claire e a Megan, que decidem pregar uma peça num garoto, só que essa peça dá errado, uma dessas garotas é assassinada e elas decidem guardar segredo. Algum tempo depois, um terrível assassino que sabe o ocorrido começa a perseguir elas e matar elas uma por uma, e cabe a elas tentar descobrir quem é o assassino e tentar sobreviver à terrível noite de formatura, que é o momento ali em que o assassino vai aproveitar para conseguir a sua vingança. Pacto Secreto, além de ser um filme slasher sensacional, ele tem aquele elemento gostoso de descobrir quem é o assassino. Se você nunca assistiu Pacto Secreto, eu aconselho, mas terão que dar uma garimpadinha aí na internet para ver se encontra. Bom, o quarto que eu vou trazer para vocês é o nosso querido Jason Voorhees, mas eu estou falando lá do remake de 2009, isso mesmo, Sexta-feira 13, onde temos ali o Clay, que está em busca de sua irmã desaparecida, que algum tempo atrás tinha ido no acampamento, o Jason Voorhees atacou e matou seus amigos e sequestrou ela. Então ele está em busca de sua irmã. Nisso ele acaba encontrando ali um grupo de jovens que estão ali no meio de uma cabana ali para comemorar o final de semana. É quando Jason Voorhees aparece e começa a matar todo mundo. Sexta-feira 13 de 2009 é um remake bem legal, digno e fiel ao original ali, contando o segundo, né? Porque o primeiro filme, pra quem sabe, quem matava era a senhora Voorhees, a mãe de Jason. Aí sim, nas sequências vieram o Jason matando todo mundo. Então nesse filme ali é um remake sensacional, assustador e brutal, como toda Sexta-feira 13 tem que ser. Se você nunca assistiu, ele está disponível na Globoplay. Bom, o quinto slasher que eu vou trazer para vocês assistir aí nesse mês do Halloween é ele lá de 2007. Eu estou falando de O Albergue 2. Isso mesmo, galera. O Albergue eu considero ali um torture porn, que é aquele filme ao qual tem sexo e muito sangue, mas também considero um slasher, porque tem elementos ali de assassinos. E nesse segundo filme, algumas garotas viajam até Roma para visitar um dos melhores spas que há no mundo. Só que lá elas acabam fazendo amizade com um grupo de pessoas, mas logo descobrirão que elas foram alugadas por aqueles assassinos lá do primeiro filme, que alguém paga para a tal assassino torturar essas garotas, isso mesmo, e elas terão que tentar dali sobreviver. O Albergue 2, apesar de ser não ser tão bom quanto o primeiro filme, ele ter os seus defeitos, principalmente o seu final, em que envolve ali uma cabeça e um jogo de futebol que não dá para aceitar o final desse filme, ele é um filme divertido, ele é um filme sangrento, ele tem cenas ali bastante nojentas que vale a pena ser assistido aí nesse mês do Halloween. Mas infelizmente terão que dar uma garimpadinha aí na internet para ver se encontra. Bom, o sexto que eu vou trazer para vocês, slasher que vale a pena assistir nesse mês do Halloween, é o meu favorito da franquia, digam o que quiser, pra mim é o melhor Pânico. Eu estou falando, já entreguei o nome do filme, né? Eu estou falando de Pânico 3. Princípio. Roman Bridger, diretor. Irmão. Podem falar o que for, muita gente não gosta de Pânico 3, mas pra mim o Pânico 3 é o mais legal, é o mais violento e tem o melhor assassino de toda a franquia. O quando eu digo assim, o melhor assassino de toda a franquia, é que ele tem a melhor motivação pra querer matar Sidney Prescott e seus amigos. Bom, dessa vez Sidney, quando acha que sua vida está calma, um novo assassino, um novo Ghostface aparece para descobrir qual é o seu filme de terror favorito e matar todo mundo que atravessa o seu caminho. E dessa vez nosso querido Ghostface está mais brutal e violento do que nunca. E cabe a Sidney Prescott, Dewey e Gale tentar descobrir ali quem é esse novo assassino. O que ele tem a ver com o passado da tão odiada Sidney Campbell. Aquela famosa garota ovelha negra da família. Todo mundo da família ou todo mundo que se envolve com ela odeia a Sidney. Então ela deve ter algum probleminha ali, ela deve ser difícil de se relacionar com ela. Então o novo assassino está de volta. Cabe a Sidney Prescott descobrir quem é antes que seja tarde demais. Pânico 3 é um prato essencial para o seu Halloween, um ótimo slasher, mas terão que dar uma garimpadinha aí na internet para ver se encontra.
E para encerrar essa lista com 7 slasher para o seu Halloween, eu vou trazer o recente 2021 Halloween Kills. Isso mesmo, apesar dele ter os seus defeitos, ele não ter roteiro e não ter uma história bem desenvolvida ali, ele é como um slasher tem que ser: violento, sanguinário e brutal. Tudo isso Michael Myers está dessa vez novamente, dessa vez mais sangue dos olhos, querendo ali matar Laurie e toda a sua família. Mas dessa vez Michael Myers terá a população inteira da sua cidade querendo o matar. Mas será que isso vai parar com Michael? Será que essas pessoas irão conseguir deter o Michael de uma vez por todas? Se você quiser saber isso, vocês terão que assistir Halloween Kills. Como eu disse pra você, ele não tem roteiro, ele tem uma história ali meia furada. A Laurie Stronger não serve pra nada nesse filme, mas é como um slasher tem que ser: sanguinário, brutal e violento. Tudo isso Halloween Kills é essencial para vocês, mas ainda está no cinema. Se você quiser assistir ele, terão que ir no cinema aí pra dar uma conferida. E é com Halloween Kills que eu encerro essa lista. Então, galera do Cine Derek, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Lembrando que sexta-feira eu volto de novo com o especial Halloween, que vai se encerrar no sábado. Isso mesmo, sábado é o último vídeo dessa maratona aí de Halloween. Voltarei com outros gêneros também aqui no canal: ação, comédia, romance, etc. Vou fazer também aqui o que filme ruim é esse, vai voltar para o canal. E também tem uma listinha pedido de um inscrito sobre 10 filmes com dinossauros, que será na primeira semana de novembro, beleza? Muito obrigado, um beijão e tchau!